meu povo querido de todo o Brasil. Olha aí, que riqueza. Daqui a pouquinho o pessoal vai dar um jeito de dar uma pescada. Olha o tanto de pássaros aqui. Tudo caçando um peixinho. Daqui a pouco o pessoal vai dar uma pescada. Nós vamos almoçar. E daqui a pouco nós vamos sobrevoar também esse local aqui, pessoal. Mostrar para vocês esse rio. Já estava mais ou menos aí uns 5 anos aproximadamente sem vir. Sem chegar nesse nível aqui. Ó. Mergulhão. Já caiu um pouquinho de chuva. Chovendo bastante. Mas é isso aí. Daqui a pouco a gente vai sobrevoar, mostrar do alto para vocês aqui o quanto encheu. Isso aqui é o famoso Córrego do Pontal. Então, como prometido, aqui estamos mais uma vez. É inscrito no nosso canal? Ainda não? Ajuda! Já passamos aí dos mais de 1.500 inscritos, mais de 1.500 pessoas que acompanham aí o nosso trabalho. Mesmo não conhecendo a nossa região, pessoalmente, conhece a nossa região aqui, Ipiaçu, o município de Ipiaçu, algumas cidades vizinhas, através do nosso canal. E a gente fica feliz. Eu fiz questão de sobrevoar mais uma vez aqui o Córrego Pontal, porque isso aqui, na verdade, é um córrego. E segundo informações, está aí mais ou menos, tinha mais ou menos, 5 anos que a água não chegava nesse nível. Devido a essa quantidade de chuva desde o final do ano passado, que tem chovido, inclusive hoje choveu bastante, está chovendo, e eu falei, vou agora sobrevoar e vou tentar, estou sobrevoando aqui com o drone, o Mini 3, eu vou tentar ir bem lá na frente, onde tinha uma antiga ponte, que é aqui de um conhecido nosso, o senhor João Vitorino. E eu vou passando por aqui de um modo mais alto, porque tem muitos pássaros, aquele famoso jaburu, garça branca, e eles ficam aí pescando. E vocês vão vendo aqui, pessoal, que a água realmente, na época da seca, os fazendeiros, eles fazem, coloca aquelas cercas para o gado não ficar próximo à nascente, porque isso aqui é um córrego mesmo, é muito... Eu creio eu que aqui no canal, se você olhar uns vídeos bem antigos meu, você vai ver, isso aqui era só um córrego muito pequenininho. Então ele nasce bem estreito, isso aqui é o Córrego Pontal. Aqui na verdade ele abre, ele deságua vários córregos nesse Córrego Pontal, que é o Córrego Corguinho, tem Córrego do Fundão, e eles descem, deságua no Pontal, e esse Pontal ele vem a estreito até que mais ou menos aqui. Então só para vocês verem aqui, deixa eu chegar mais perto aqui que eu vou mostrando para vocês. Então o nível esse ano, graças ao Criador que nos tem dado essa chuva, né, quantidade de chuva, claro, em alguns outros estados a chuva fez estrago, sempre, água demais, né, mas fazer o quê?
Então, meu querido, às vezes, para nós aqui, fez foi nos beneficiar, porque isso aqui estava, realmente isso aqui, tinha alguns que isso aqui virou pastagem, né? O gado, então, eles entravam dentro desse local aqui, virou pastagem. Hoje eles não conseguem chegar e o nível está subindo. Vocês percebem que a água está tomando conta de tudo. Ó, quando chega nesse canto aqui, ó, tá bem, isso aqui é um córrego. Ó, vendo lá de Ipiaçu, você vê a serrinha lá, próximo a Ipiaçu, ele tá bem próximo aqui, ó. Parei. Aí, ó, aqui tinha uma antiga ponte. Pessoal até pesca bastante. Então ele veio ali, ele tá bem largo, aqui o córrego assim, ele tá mais espalhado essa água, mas essa água... Ó lá, percebeu ali? Tem uma antiga ponte... Aqui, ó, beleza, vou voltar. Então, aqui é o início do córrego pontal ficar mais largo. Então, a gente tem aquele costume de falar assim, o córrego pontal aqui é um braço do rio. A gente fala braço. É porque quando chove muito, a água ela vem até uma certa altura... do ponto de onde eu comecei a filmagem, ela fica um pouquinho de água parada, porque devido à represa da hidrelétrica de São Simão, ela parou até certa altura. Mas quando seca mesmo, isso aqui é um córrego. É, fica só aquele córrego mesmo. Você passa de pinguela, ou pode pular, tem canto que você pula, anda tudo aqui. Mas o que acontece? Ele choveu muito esse ano, depois de 5 anos... Tá aí essa beleza, essa maravilha. Tô olhando aqui, pessoal, isso aqui era alguns mangueiros de porcos. Pessoal cria porco. E aí, vocês veem que a água já chegou dentro do mangueiro aí dos porcos. Olha aí pra vocês verem que coisa interessante, né? A gente vai tocando aí pra vocês verem, tá bastante sujo. Sujo por quê? Porque isso aqui era mato, tá? Tava tudo mato, era a vegetação bastante alta. E agora, devido ao nível, o aumento da água, e eles teve que abrir as comportas, esse nível de água subiu e a vegetação também foi afogada, mas ainda fica um pouco de vegetação para cima, né? Dá a impressão que tá bastante a sujeira rodando, mas não é isso aqui. Na verdade, são uma vegetação que cresceu depois de quase 5 anos de vegetação, mas ela foi coberta, né? Alguns pontos, e tá quase cobrindo tudo aí. Então, olha, para vocês percebem aí. Essas nós vamos chegar aqui perto de alguns giral aqui do pessoal fazer ceva para pescar. Isso aqui era, você andava tudo, é muito fundo, é uma descida bem forte. Olha aqui, a gente vai chegar perto aqui, ó, vocês vão vendo as canoas. Pessoal, agora foi liberado a pesca, então todo mundo aproveita para pescar. Muitas pessoas que não são daqui vêm para o nosso município, que é um município bastante rico para quem gosta de pescar. Então é água para todo lado, Paranaíba, Tijuco. Olha, esse aqui é de um amigo meu, olha para você ver, esse giral aqui é altíssimo, deve ter muitos metros de altura, então eu não vou arriscar falar a quantidade aí. Mas aqui vocês veem, olha aqui, eu vou subir mais um pouquinho o drone aqui, porque ele começou a dar uma interferência devido ao ponto que eu tô lá na... né, e começou a dar uma perda de sinal, mas eu vou tentar aqui, ó, girar o drone e vir de lado para vocês verem o tablado onde o pessoal faz aí, está pescando. Aqui tem uns ranchos bem bacana. Olha lá, tem gente pescando, olha lá. Eu não vou puxar um zoom aqui porque a gente não tem que filmar a pessoa também. Não tem, eu não gosto disso. Aí vocês percebem que a água está bastante verde. Por quê? Porque ela tá vai subindo muito, muito, muito. Olha a altura que essa água tá, gente. Aqui é o córrego pontal. Olha a largura disso aqui. Isso aqui é o rancho do meu amigo Tomé. Tabladas, canoas estão ali também. Bem próximo aonde ele, a cozinha do pessoal. Então eles já fizeram bem em cima, até também, segundo informações a pedido da CEMIG. Porque tem um certo ponto que você não pode passar de um marco, porque se você fizer, vai perder a construção. Encheu, chegou nesse nível aqui, automaticamente a construção que a pessoa faz, ela fica debaixo d'água. Olha o tanto de algas, e aproveitando aí nessas algas, muito peixe... fartura de peixe. Quando você vê, pessoal, esse tanto de... Olha aqui, ó. Paturi, viu o tanto de paturi? Deixa eu dar um zoom aqui. Deixa eu dar um zoom nesses paturis.
Olha o tanto de paturi aqui. Olha ali. Isso aí é paturi. Quando você vê esse número, essa quantidade de paturi, tudo junto, e esse famoso jaburu que tem muito aqui na nossa região, olha o tamanho desse pássaro. É porque tem muito peixe. Aí os peixinhos ficam bem em cima assim, ó, devido ao nível de água. Ah, aí eles ficam na fartura. Olha o tanto de paturi aí. Nós vamos seguindo aqui para frente. Vai ficar um vídeo aqui. Vou deixar um vídeo muito extenso. Só vou ter mais na frente ali para vocês verem a quantidade de pessoas que estão. Uns tomando banho, outros pescando, outras pessoas que acampam. Eu vou aqui com o zoom ainda bem baixado para vocês verem aqui a quantidade de jaburu. Esses pássaros aqui, eles estão pescando. Eles ficam aí passeando e peixe deu bobeira. Vai cair no papo deles. Olha que bacana. Olha o tanto. Agora eu vou levantar, tirar o zoom. E vou tentar ir lá na frente. Dar uma acelerada aqui. Tá vendo o tanto de algas? E eu percebi que eu fui aí. Olha aí, pessoal. Essa água verde aí, tudo algas. Ali o pessoal pescando, barcos. É, tem uma galerinha aqui também, ó. Ó. Então a galera acampada. Olha o tanto de jaburu aqui pra frente também. Eu porque não fui na outra margem, pra não ficar um vídeo muito extenso, mas está cheio de jaburu. Ó, o pessoal pescando. Eu não vou passar perto, lá. Você vê a fumaça, provavelmente assando carne. Então tá liberado a pesca. O pessoal vem com a família. Pessoa de vários estados vem pra cá. Pessoal de Brasília, Goiânia. Então, quer conhecer a nossa região? Vem pra cá. E vamos voltar aqui. Beleza? Tô chegando agora do mesmo local que eu saí, pra gente encerrar aqui esse vídeo. Então, isso aqui são alguns ranchos e eu estou aqui nessa casa que, na verdade, aqui não é um rancho. É uma casa que foi desocupada de um amigo nosso, não tem móveis nenhum. As minhas tias vêm para cá e elas limpam o local e jogam um colchão, levam a rede, faz um churrasco ali, tudo improvisado. E nós nos reunimos aqui por algumas vezes do ano. Forte abraço, pessoal. Se inscreve no nosso canal. Compartilhe o nosso vídeo. Estamos na Fazenda Pontal, no Córrego Pontal, Ipiaçu das Minas Gerais.